Falando da Pedra, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que a gente tá aqui com o Ultimato, mano. Sim, essa série que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Ultimato aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo. Hoje estamos aqui pra um episódio muito legal, onde a gente vai fazer o Dr. Hulk, mano. Sim, que ele apareceu lá em Vingadores Ultimato. Então, a gente vai fazer ele aqui hoje, beleza? Então, se você gostar do Hulk aí, se você acha que ele é o herói favorito seu, comenta, que eu vou estar lendo tudo, entendeu? O meu herói favorito é o Homem-Aranha. Já fala aqui, mas eu uso o Thor porque ele é zica do vale. Mas, enfim, gente, hoje estou aqui com outro Vingador, entendeu? E é um Vingador morto. Ele voltou dos mortos-vivos e ele é um zumbi agora, que é o Visão. Oi, Visão morto. Você não quebrou. Oi, Pedro. Ah, não. Você tá... Não. Gu. Foi. Você quebrou um desenho, você tá ligado, né? Você quebrou dois desenhos. Eu sei qual desenho que é, gente. Se preocupa não, que... Você tá sendo de ferro. Você tá sendo de ferro a partir de hoje. Ai, não, gente. Ferrou. Tô brincando, ó, vou te deixar mais uma chance, que eu acho que foi sem querer, né? Foi sem querer. Você querer. Eu aposto que o Gu apertou o botão, que ele desce, explode! Não, não, eu tava aqui, aí eu falei, vou quebrar esse vidro aqui, vou acertar uma flecha nele. Aí então. Então, gente. Cara, explodiu tá aqui fora, olha isso aqui, gente. Nossa. Jamais. Mano, tchau, Visão. Adeus. Mas relaxa, gente, ó. É, quem tava aqui com o desenho, relaxa que eu vou voltar aqui e ver nos vídeos qual é o desenho e colocar aqui de novo, beleza? Eu vou colocar aqui no próximo episódio, vocês vão aparecer de novo. Mas hoje temos que colocar um novo, sim, a gente tem que colocar um novo, que, mano, o desenho de hoje ficou zica. Qual é o nome do inscrito de hoje aí, Igor? Você vai falar o certo. Telbecker. Que Telbecker? É só Tel que ele mandou, gente. Não mandou seu nome, não. Esse Gui tá muito... Eu não acho que eu só quero saber se você vai falar a verdade. Nosso cara tá ficando... Não, é melhor deixar quebrado mesmo do que colocar terra. Ah, então tá bom. É, eu ia explodir aqui. Nossa, você explodiu. Nossa. Mas eu tô com Pantera Negra ainda. Ah, tudo bem então, mas tudo bem. Ó, vamos colocar aqui com o desenho dele, que ele fez um desenho que não tem um Gui, então por isso que eu amei esse desenho. E eu vou colocar aqui, ó. Porque ficou mais bonitinho aqui. Isso. Mano, ele fez. Eu. Deixa eu colocar aqui o nome dele de novo, porque eu quebrei ali. Vou colocar aqui, ó. Tel. Beleza. E ele fez. Telbecker. Deixa eu ver. Não, cala a boca. Mas, ó. Ele fez um com o Mijoni. Porque, tipo assim, ele tinha mandado esse desenho na época que eu tava com o Mijoni ainda. Porque, tipo assim, é tanto desenho, gente, que a gente vai acumulando. Mas na época eu tava com o Mijoni ainda, Gu. Então, olha isso. Ele fez eu de Mijoni com a capa do Thor em cima de uma nuvem. Olha isso, que zica. Mano, você tá lindo, Pedro. Ah, mas eu sei. Eu tô maravilhoso. Na verdade, era tudo mentira minha. Nossa, mas você tá falando mal do desenho agora do escrito? Não, primeiro. Te coloquei não. Contra a parede! Como assim, meu Deus, tô na parede? Mas gente, tudo bem, gente, ficou muito legal. Tá lindo. Mano, ficou da hora esse Mjolnir. Não, o Mjolnir ficou muito zica. Se ele fizesse Mjolnir. Um trovão. Imagina se ele fizesse. Mjolnir. Imagina se ele fizesse um trovão assim caindo no martelo. Falei, martelo. Ih, te peguei. Ih, como assim? Mas tudo bem, gente, ó. Agora... E já que o Mjolnir é mil vezes melhor que o Stormbreaker, queria falar só isso aí. Mano, ai, que machado horroroso. Cala a boca, meu machado é zica. Não, ele é da hora aqui, tipo, tudo amarrado assim. Tá ligado? O cara de ofício. Não, mas o Mjolnir é legal também. Ele é muito legal. Só que eu gosto mais de Stormbreaker. Não, eu não sei, mas eu acho que, tipo, por ser maior, eu acho que dá mais destaque, dá mais medo. Ah, e tô tem ligado. Lâmina. Acho que ele é maior, né? Aham. Uhum. E tem a cordinha assim no Stormbreaker pra você rodar ele. É verdade, né? Mas tudo bem, não tem importância nenhuma. Cala a boca, cala a boca, deixa eu explicar. Agora vamos aqui, ó, pro Dr. Hulk. Infelizmente, o Dr. Hulk ainda não está com a roupinha dele. A gente pode tentar fazer uma textura depois pra colocar uma roupinha nele aqui no mod. Mas vamos colocar o Dr. Hulk lá e vou pegar o meu primeiro. Vou pegar o meu primeiro, cadê? Mas não. Aí ele é muito devagar, bichinho. Aí, me deixa tirar. E já vou escolher esse aqui, ó. Eu quero esse daqui, moleque. Eu quero esse daqui. Você, eu tenho... O que você tá escolhendo, Pedro? Eu escolhi o Hulk de Ragnarok. Que vai pegar o Dr. Hulk. Pega o Dr. Hulk, pega o Dr. Hulk. Ai! Que é isso? Eu tô com medo de... Nossa, tá cheio de... Ai, eu explodi! Nossa, eu pensei que eu ia explodir. Calma. Deixa eu pegar pra você, Olha lá, deixa eu pegar. Peguei pra você. Vambora. E aí, Pedro, você tá invisível? Não tô invisível, eu só transformei no Hulk. Vem, Hulk. Vem. Ai, meu Deus, o Hulk não passa por aqui. A gente vai ter que ir lá pro segundo andar. Calma, que eu vou ter que passar no segundo andar. A armadura do Pantera Negra, deixa só pegar. Calma, deixei pra cá. Beleza, tô aqui fora já, Hulk. Eu tô com medo de usar o Hulk, mano. Porque o Hulk, ele destrói. Tipo, todos os ataques dele são é destruição. Mas, mano do céu, quando. Cadê você? Eu tô aqui fora. Tô aqui fora tá da casa. Lá do outro lado? Tô fora da casa já. Ah, tá, entendi. Calma.
Mano, cadê você? Estou fora da casa, me dá TP. Tô pensando que você tá do outro lado. Não, já estou saindo aqui, moleque. Era eu! Eu estou aqui, meu querido, relaxa. Quando eu estou aqui. Relaxa, ó. Toma aqui o Hulk normal e eu vou ficar aqui de Hulk e Ragnarok. Mano, olha esse Hulk de Ragnarok. Olha esse Hulk de Ragnarok. Não, gente, olha isso. Mano, ele é muito bem feito. Ó, eu vou colocar um do lado do outro. Qual é mais da hora, gente? Comenta aí, qual é mais da hora? O Hulk de Ragnarok, do Thor Ragnarok, ou o Hulk normal assim, tá ligado? Sem camiseta. Vamos ver qual Hulk mata o outro. Vamos. Ah, o Hulk normal é mil vezes melhor que o Ragnarok, né? Mano, olha essa armadura, muito mais da hora. Mano, mas que bosta! Ah, vai cagar, né, ô peitinho? Nossa, que da hora. Hã? Peitinho, fora. Ai, que da hora, o peitinho dentro de fora. Mas tudo bem, ó. Deixa eu usar a primeira habilidade dele. R, ele ativou o ataque dele, tá? Deixa eu pular. Mano, eu sei que tem como pular de um jeito que você voa mais ou menos. Olha isso aqui, Gu. Eu vou pular. Olha o jeito que eu vou pular, Gu. Não, olha o jeito que eu vou pular. Vem cá. Olha o jeito que eu vou pular. Que isso? Foi no espaço! Não! Eu tô indo pro espaço. Ai, meu Deus. Eu pensei que eu ia ir pro espaço. Porque, gente, tem como ir pra Marte com o pulo do Hulk. Ai, calma. Voltei. Ai, nossa. Quase que eu fui pro... Ai, mano, tudo ele explode, Jesus. Tudo ele explode. Ó, vou apertar aqui outro botão. R. Deixa eu apertar R, calma. R. Ah, não. A R, ele ativa as habilidades dele. A F. Ó, ele dá um soco no chão. Pedro, tô invisível, Pedro. Não tá invisível, você tá com o poder do Hulk, seus olhos estão verdes. Agora você tá, tipo, com uma raiva maior. Tá, F, ele dá um soco no chão e explode. O V, deixa eu ver o que ele faz. Ele, não sei o que ele faz, eu acho que ele coloca mais força nele. Mas o C, deixa eu ver o C. Olha, ele dá um tapa na mão. Igual o Pantera. Nossa, você usa esse poder dentro de casa, mas eu acabo com você, Gu. Pedro, como esse é poder que eu... Tá, eu quero pular. Você quer voar? Relaxa que eu vou te ensinar. Ai! Virei o Bruce Banner! Deixa eu voltar aqui ser Hulk, senão o Gu vai me matar. Não, que o Gu vai me matar, certeza. Aperta V, Gu. Aperta... Não, é X. Aperta X. Ai, que raiva! Filho da mãe. Nossa! Não, Gu, mas não é assim. Não é esse pulo que eu tô falando. Mira pra cima. Pula segurando H. Não, espera carregar tudo. Pula. Isso. Ah! Para, Gu! Você vai pra Marte! Você vai pra Marte, Como é que para? Você para de segurar o H. Aí, caiu. Nossa, boa. Moleque. Mano, tipo assim, se a gente segurar, a gente vai pra Marte, sabia disso? A gente vai lá pra Marte. Para, Gu! Se você for pra Marte, não tem como voltar. Ai, moleque! Ai, Jesus, que é isso? Tô na neve. Sério? Tipo, lá em Simão tem neve. Caraca, que da hora, mano. Esse super pulo aqui... Ele é muito zica, a gente vai usar aqui com F. Pô! Oh, moleque, nossa. Mano, o Hulk, ele é muito zica. Só que uma coisa que eu queria que ele tivesse aqui na forma de Ragnarok é o... Agora eu tô com uma injeção do Hulk que eu tô super fortão. Agora eu vou dar dano no Gol. Olha, eu explodo tudo agora. Eu explodo. Toma. Ih, transformou. Ai, não, que raiva. Filho da mãe. Eu vou dar o super pulo. Tchau, Gol. Tchau, Pedro. Mano, esse super pulo é muito da hora. Porque se você andando assim, entendeu? Tipo, normal e segurando a Gago, você ainda usa os poderes, sabia? Pedro, eu vou lá pra cima. Onde será que eu vou? Mano, o Hulk ele é muito zica, cara. A gente não vai. Eu não vou usar ele muito, nem o Gu, né? Porque eu vou proibir o Gu de usar o Hulk. Porque todos os ataques dele explodem. Se a gente usar dentro de casa, ferrou, tá ligado? Então. Mano, olha aqui, o meteoro do Venom, eu vou destruir ele aqui agora, ó. F. É, não dá pra ser bolsa nenhuma, mas tudo bem. Caraca, o Zé... Ah, ele quebra rapidão o negócio, mano. Olha isso aqui, deixa eu usar a picareta. Olha quebrou. Isso. Caraca. Mano, eu vou usar o pulão de novo. Usa o pulão. Ai, calma. Pedro. Usa o pulão. Pedro, vem cá. O quê? Deixa eu mostrar um negócio. Tô aqui. Atrás de você. Olha aqui pra mim. Ah. Ai, pera que eu apertei um negócio errado. Olha aqui. Ah, minha cara de quem ele é. Ô, Gu, ó, tá ligado aquele poder que você usa e você fica verde? Se a gente transformar e usar ele fica verde. O meu personagem, olha pra mim. Z. Não, calma, eu tenho que virar o Hulk, usar ele e te transformar. Ó, vou ficar verde. Ó, tô verde. Mãe, a verdade! Mano, tipo assim, mesmo de transformado, eu ainda não tô mandando nenhum, sabia? Mano, quando eu bato em você, eu pulo. Por quê? Sério? Não sei por quê.
Eu acho que seu poder tá todo ativado, mas, mano, batalha de Hulk agora. Toma, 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 toma. F! Jum! Você bate? R! Isso. Calma. Ai! Filho da mãe! H! Aí, beleza? Oh, boa, boa. G, F, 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 F. X, não, é X, X. Ih, C, C, toma. Nossa. Calma, toma, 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 ai, toma, toma. E Z, toma, toma, toma. Filho da mãe! Agora, Gu, vamos correr daqui. Mano, olha isso. Eu não tô conseguindo mais pular lá pra cima. Calma, e... Ai, não. Eu tá também indo. Não. Ah, não, você tem que apertar o H primeiro e depois apertar o espaço. Isso, mano. Não, eu vou parar aqui porque senão a gente vai pra marcha. Eu não quero ir pra marcha porque é complicado sair de lá. Mas enfim, gente, ó. Esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse Hulk, porque eu gostei muito, mano. Sério. O Hulk, ele é muito zica, cara. Ele é muito zica. Ele é muito forte também. Ó, vou dar um hit aqui só nos mobs aqui. Todos os heróis aqui são fortes, entendeu? Mas, mano, o Hulk, ele é zica. O Hulk, ele é. Lógico, muito... Pra onde você tá? Onde você tá? Tenta me achar aqui, esconde, esconde. Você não tá em Marte, não, né? Não. O cara foi lá pra Marte, aposto. Ah, não, não fui, não. Ah, então você vai ficar escondido aí até achar, tá, Gu? Tô te procurando. Mas enfim, gente, ó, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa muito like e comenta embaixo. Até amanhã, às 2h50 da tarde, que eu posto 2 vídeos por dia. E é isso, até amanhã, valeu, falou, fui! Calma. Dislike. Tchau. Pum. É nóis.